Olá pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é Cássia, do canal Alvorecer da Vida Terapias. Vamos a mais uma leitura. Hoje, essa leitura eu tô gravando, hoje é dia 14, mas eu imagino que essa leitura ela vai na quinta, dia 23, tá? Então, uma leitura pré-natal, então aqui já tem uma mensagem aí relacionada a Natal. Imagino eu fiquei com Papai Noelzinho, estrelinha brilhando. Espero que não fique ruim aí para vocês assistirem o vídeo, tá? Vamos de Star Tarot, Psych Heart e True Love Reading Cards. A hora que eu trouxe o Psych Heart, o Yuchu, o Snoopy veio meio assim, ó, e ficou meio assim, escondidinho, e até deixar. Eu falei, não, vou só contar que o Snoopy veio aí. Então, pode ser que tenha alguma surpresa aí que tá pra vir, tá? Enquanto eu tava vindo pra cá, assim que eu sentei, me veio Cida. Oh, meu pai do céu! Dois de copas. Nem abri, dois de copas. Oito de espadas. Depois do medo, vem o amor. Tava aqui com Cida Road do YouTube e agora veio Paz do Gilberto Gil. Ah, vamos virando, né? Sete de Copas, Princesa de Copas, Rainha de Copas. Seis de paus. Tem alguém que tá preocupado aí com alguma coisa? Tem alguém preocupado? Preocupada. Nove de espadas e nove de copas, tá? Tem alguém preocupado se vai conseguir realizar seus sonhos, seus pedidos, seus desejos, tá? O ciclo de dor e de espera acabou, 9-9, tá? Todas as lágrimas. Todas que você chorou, elas chegaram aos céus. Todos os pedidos, aqui ela tá meio acendendo velas, né, na flor de lótus. Todos os pedidos que você fez, o Espírito Santo tá trazendo para você esse amor que vai preencher toda a sua vida, tá? É uma leitura de olhar intuitivo, né? Não insista em continuar acreditando na dor e no sofrimento, tá, pessoal? Porque o imperador tá a caminho. Ai, essas leituras com rei, rainha, imperador. Rei de ouros. O fundo, oito de espadas. Oito de espadas, não. Oito de paus, você se preocupa, tão preocupada, preocupado, tão ligado àquele nove de espadas, que o que é oito de paus, o que é oito de mensagem chegando, você achando que é medo. Não é medo do dois de copas, não, é mensagem do dois de copas. Né, minha gente? Mensagens que vêm de coração para coração, vou ter que usar o oráculo da Renata aqui. De coração para coração. Eu já vou deixar aqui. Vocês veem aqui, ó, as oito estrelas direto no coração, os thunders. Tem pessoas aqui que vão ter mensagens reveladoras, tá? Tem pessoas que podem receber um Feliz Natal, podem ter pessoas que. Ah, não sei, gente. Vai. Aqui, ó. Sonhos realizados. Sinto muito por ter te omitido algumas coisas que estavam escutas, ocultas e escondidas vêm à tona agora, tá? Aqui, eu acho que a gente vai falar de uma pessoa só, mas eu senti de tirar.
desse jeito, tá? Aqui tá parecendo um cubo de Metatron, né? Olhando assim, um Merkabah. Imperador de novo, aqui tava com um pergaminho na mão. Temperança, equilíbrio. Tem uma integração, tem um equilíbrio de masculino e feminino aqui, engraçado, o sol. Que eu fiz a postagem dessa semana das cartas para a semana, e lá no Instagram ele coloca as cores conforme a combinação das cores mesmo, né? Da capinha. E essa semana eu não sei o que aconteceu, que normalmente vai vermelho e laranja. Ele colocou rosa e azul. Eu falei, ah, tem uma integração de masculino e feminino acontecendo aí. Escolha seu foco, cinco de copas. Não fique olhando para o medo, para a preocupação, porque senão você não enxerga o que tá vindo aí para você de mensagens e de comunicação. See the road não sai da minha cabeça. Um coração quebrado é um coração aberto. Criatividade. Agora me vem Where the Streets Have No Name, YouTube. Aqui parece que tá tocando a flama, a chama, Touch the Flame. Tem pessoas que vão tocar a sua chama gêmea. Pessoas que estão manifestando esse amor, tá? E me deu uma dor na cabeça do lado esquerdo, assim, mais em cima do olho. Tem pessoas que acham que é difícil disso ser visto, mas não é não, tá? Então vamos tirar duas dessa pessoa para você e duas de você para a pessoa, porque a gente já viu que aqui a leitura vai ser amorosa, né? I wanna run. I want to hide. Sabe qual que é o endereço, sim. Tem gente que sabe onde é o endereço, qual que é o número, qual que é o telefone, qual que é o e-mail. Tem gente que se bobear, sabe até a cor da calcinha que você tá usando, ou da cueca que você tá usando. I wanna feel some light on my face. Eu sinto que nossa ligação é de outras vidas. É, aqui eu não sei se é de uma pessoa para outra ou se a gente vai estar falando de uma pessoa só, tá? Porque eu me culpo por ter te causado tanta dor, tenho vontade de te mandar uma mensagem, mas ainda falta coragem. Lembra que eu falei que eu vi o oito de espadas e a oito de paus? Essa pessoa ficou muito, muito tempo com medo de te mandar uma mensagem, tá? Mas eu sinto que esse ciclo aí acabou, né? Se essa pessoa ainda tem medo, tá na hora de botar ação aqui, porque, ó, eu sonho com uma segunda chance com você, quero passar um weekend com você. Esse afastamento foi necessário para nosso aprendizado. Eu sinto que não. É, já falei aqui. É, eu vejo aqui, pessoal, que essa mensagem que você vai receber dessa pessoa, ou pode ser que você vai mandar, tá? Vai ser uma conversa do tipo,
A nossa história não vem daqui. Eu sinto muito por tudo que aconteceu. Muitas vezes eu tentei te mandar uma mensagem, faltou coragem. Mas agora eu vejo que esse afastamento foi necessário para o nosso aprendizado e eu quero uma segunda chance com você, tá? Tá torto aqui olhando o vídeo, né? Olha que hoje eu acho que tá torto mesmo. Tchau, touch the flame. Eu já expliquei, né? Meu telefone ele é pesado, então meu suporte aqui ele dá uma pendida. Vamos ver qual que é a segunda carta aqui que tá querendo aparecer. Nossa, me deu um calor, subiu um calor. É o 10 de copas, gente. De copos, de copas. Agora olhei Papai Noel, me veio Jingle Bell. Papai Noel trazendo presentes mesmo. Para a vovó e vovô. É o que tem aqui, tem algumas velhinhas aqui. Vamos lá, gente. Me veio assim, mensagem de Natal do seu amor para você. Será que eu vou mudar o título da leitura? Sete de copas, princesa, pajem de copas, rainha de copas, seis de paus, a estrela, rei de ouros. Equilíbrio, balanço, temperança, sol, brilhe. Nove de paus, descanso e reconsideração. Três de paus, toque, siga o líder, né? Toque a chama. O jardim. Cegos do castelo. Eu vou cuidar de você e do seu jardim. Intimidade. Tem pessoas, aquelas assim. Tem pessoas que vão estar numa jacuzzi no meio de um jardim. O que que eu vejo aqui, tá, pessoal? Aqui a gente tá falando de alguém. As mensagens, elas estão meio se repetindo, né? De duas, uma. Ou talvez três ou quatro, né? Tem pessoas que ainda não ouviram a mensagem e precisam ouvir. Tem pessoas que ouviram e não compreenderam, precisam ouvir de novo. Ou tem algo para abrir que ainda não aconteceu. Então é como se a espiritualidade não tivesse como abrir mais coisas, porque por hora é o que você precisa saber. Mas o que que eu vejo aqui? Aqui houve um pedido, um desejo, sete de copas. Se escolheu algo que se pediu para a espiritualidade, tá? Aqui a gente tem um triângulo e aqui a gente tem um quadrado, tá? Tem pessoas que pediram para manifestar uma relação de corpo, alma e coração. E esses pedidos, eles foram levados para o céu. Aqui a gente está falando de pessoas que têm uma espiritualidade muito forte. Então, suas lágrimas chegaram aos céus, seus pedidos chegaram aos céus, seus desejos do coração chegaram aos céus, tá? E você pode ter ficado muito tempo no quatro de copas, no desapontamento, achando que nada ia acontecer, tá? Mas aqui, não sei se vocês vão ver, ó, triângulo para cima, para baixo, com um corte, com outro. São símbolos dos elementos, fogo, terra, ar e água. Esse foi todo um processo de equilíbrio, tá? E aqui eu vi como se fossem luas. Agora vem recado à minha amada, Catinguelê, lua vai, tá? Como se fossem luas aqui embaixo, né? Então, assim. Houveram processos de luas, talvez quatro eclipses, talvez quatro temporadas de eclipses. Se a gente estiver falando de quatro temporadas de eclipses, a gente pode estar falando de mais ou menos 2 anos, tá? E você esperando a alegria do Três de Copas. Agora vem Shining Star. Mas pode ser que você não via isso. E aqui,
Aqui a gente tem dois golfinhos, tem dois golfinhos do Natiruts, né? Aqui tem uma tartaruga, aqui. Não, eu queria aumentar aqui a carta. Aqui parece que tem a sacerdotisa dentro de uma pirâmide inca. Me vem mestre Kenichahan. E aqui parece meio a evolução das espécies. Agora me vem Origin of the Species do YouTube. Porque aqui, ó, parece bem a fase lá do girino pro sapo, né? Mas aqui, ó, parece tipo um girino, aí parece um peixe, aí adquire asas, até que se transforma num pássaro. O mesmo pássaro daqui. E aqui, assim que eu bati o olho nessa carta, eu vi Iemanjá, tá? Nossa Senhora dos Navegantes me veio aqui também. Aqui, pessoal, eu vejo que é a colheita, porque aqui a lua tá minguante, né? É como se Iemanjá tivesse trazendo para você essa taça de amor, tá? Depois de todo esse processo de transformação que você e essa pessoa passaram, pode ter sido sim um processo lento, porque tem uma tartaruga aqui, mas um processo que foi para isso se tornar duradouro. E, gente, aqui é uma concha. Aqui é Vênus. Também Vênus. Vênus está em Capricórnio, conjunta com Plutão agora. Quantos processos de transformação me vêm de cicatrização? Você precisou passar para conseguir concretizar agora com bases sólidas e firmes, Vênus em Capricórnio. Acabei de lembrar que eu ia fazer um vídeo sobre esse trânsito e passou. Bases sólidas de uma relação que você pode trazer de muitas vidas, de outras civilizações, inclusive, tá? E é como se Iemanjá estivesse trazendo isso para você agora. O ano passado eu comprei um vaso de rosinha cor-de-rosa. E ela floresceu, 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 floresceu. Aí morreu as florzinhas, eu replantei. Só que aí vem o inverno. E nossa, o que que essas roseirinhas pegaram aquele funguinho branco? E eu lá na luta, lá com a roseirinha, né? E na luta, na luta, na luta, na luta. E agora veio o calor, veio o sol. Eu acho que eu consegui resolver lá o tal do funguinho branco. E hoje abriu uma rosinha. E quando eu olhei a rosa, ela parecia o chakra aberto, né? O chakra da coroa, o chakra do coração. Ficou muito perfeitinha assim, sabe? Parecendo as mil pétalas até. E quando eu vejo, quando eu olho aqui, parece essa rosinha, né? Então, houveram muitos processos para você colher isso, mas agora você é essa rainha de copas. Tem uma flor no coração. É sol no coração, estrela no coração, lua no coração. Agora a flor no coração. Tem uma música que fala florescer no coração. Se eu achar que música é essa, é alguma música que eu vi a tradução, essa semana eu vou colocar ela, tá? Então agora você é uma taça de receptividade, que tem uma taça enorme, e aqui tem uma taça também. Você ou essa pessoa, para alguns a mulher, para alguns o divino feminino, você recebendo da espiritualidade e recebendo da terra também. Aqui é uma lua, mas eu vi o planeta Terra. O ciclo concluído, o mundo sendo seu. Você plenamente equilibrada para receber tudo o que é seu.
você tendo sucesso, seis de paus. Girassol também tem a ver com Oxum, né? Eu vejo que aqui também pode ter essa energia. Me veio o termo Cavaleiro das Estrelas. Eu não tenho a mínima ideia do que isso pode significar, tá, pessoal? Engraçado, eu sempre vi um sol no coração aqui, mas eu nunca vi que esse coração, ele tem raios de sol também em volta dele. Enquanto você estava nesse processo, pode ser que a sua contraparte, ela também estava num processo, agora me vem seguindo estrelas do Paralamas do Sucesso e cuide bem do seu amor. Esse masculino podia estar entrando em contato com a espiritualidade de uma outra maneira. Me vem espiritualidade mais das estrelas, tá? Agora me vem I Believe I Can Fly. E essa pessoa tem muita estrela aqui, né? Muita estrela. Bom, esse é o Star Tarot, né? Mas eu vejo que essa pessoa conseguiu acessar uma liberdade, uma expansão espiritual completamente guiada pela espiritualidade. E essa pessoa aqui, parece que ela tá meio molhando o pé para entrar na água, né? Tem gente que faz isso antes de entrar em qualquer tipo de água, né, para ver a temperatura. Eu costumo fazer isso. Mas só para me preparar, porque eu costumo entrar mergulhando. Mesmo que tiver gelado, eu vou de uma vez. É importante só ter água para não quebrar a cabeça. Mas eu vejo assim, essa pessoa agora, ela tá vai mergulhar de cabeça, vocês viram, né? Na escolha que ela fez. Essa pessoa, ela só quer sentir a temperatura, mas ela tá entrando. Tá? Ela tá entrando na água, no rio, no mar. Agora me veio aquela Delba Ramalho entre o céu e o mar. E essa pessoa vindo como rei de ouro, seja homem ou mulher. Tá? Integração da água e da terra. Eu falei, engraçado, né? Aqui é rainha de copas e rei de ouros. Mas olha que integração interessante. Aqui tem a lua, aqui tem o sol, aqui é água, aqui é terra. Eu falei que aqui me veio como se fosse o planeta Terra. Aqui tem o planeta Terra. Então, assim, é uma integração, é um equilíbrio total e pleno de tudo que precisa ser enraizado e manifestado, tá? Eu vejo aqui um masculino com algumas habilidades xamânicas, eu vou dizer assim. É alguém que cansou de mentir para si mesmo. Qual que é essa música do Legião Urbana? Tão criança. Eu sei. A ponto de saber tudo, já não me preocupo se eu não sei por quê. Ah, depois eu vejo qual que é, tá? Então, assim, vocês completamente equilibrados, um com a taça, outro com um escudo de uma proteção planetária, de uma proteção da Terra, sabe? Do planeta em geral. E vocês completamente integrados, curados, libertados aqui. Pessoas em processo realmente de fusão em todos os níveis, em todos os corpos, tá? Aqui tem pessoas que estão numa integração tão grande, que passam a ver algumas coisas com os mesmos olhos, tá? E completamente centrados, orientados pelo coração, conseguem comunicar de forma curativa.
Então a energia, a luz do coração. Olha, até clareou aqui a tela que o sol tá batendo na janela. Quando o sol bater na janela do teu quarto. Agora é só se deixar levar pelo amor, pelo sol, pela luz amor, pelos seus mestres guias espirituais, tá? E descansar, relaxar, tá? Recebendo as orientações, aqui parece uma luz azul, né? Como se tivesse Arcanjo Miguel ali. Eu vejo que tem pessoas aqui que estão em processos de cura com o Arcanjo Miguel há muito tempo, tá? E esses processos de cura, esse processo que foi feito de descansar, reconsiderar, ver as coisas de cima, eu vejo aqui pessoas que se renderam mesmo, moment of surrender, Yuchu, que se renderam. É o que a vida tem para mim, eu vou seguir. E isso fez, faz você tá tocando a sua chama, a sua conexão nesse momento, porque eu vejo que aqui agora me vem Love Touch do Rod Stewart. Aqui tem contato físico, tá? Tem mensagem e tem contato físico. E assim, né? O jardineiro, terra aqui, rei de ouros, e a intimidade com eles dentro da banheira. É uma integração de água e terra. É uma materialização dos sentimentos, não à toa tá aqui. Manifestação, né? O girassol, agora vem girassol, ira. O verde, o rosa dos corações, o brinco, né? Um rosa, um verde. Tudo devidamente equilibrado. O teu chakra do coração tendo alinhado todos os outros chakras, principalmente os de baixo, né? Que são chakras mais terrenos. Então você pode ter ficado muito tempo triste, mas é só uma, você conseguiu manter o foco no amor apesar da tristeza. Então realmente eu tentei pegar o baralho inteiro, gente. Eu tentei pegar o baralho inteiro. Ficaram duas cartas. Justamente o dois de copas. A lua no coração, os dois golfinhos. Vocês dois nascendo dessa flor de lótus. Onde que eu vi a pessoa fazendo pedido para flor de lótus? Acho que foi no começo da leitura, né? Que eu mostrei o Nove de Copas. Essa é a grande copa. Vocês dois partilhando a taça de amor. E olha que interessante. Aqui, o masculino tá na água, certo? É como se nesse esquema da Rainha de Copas vem o Rei de Copas. E a carta que tá embaixo, a Rainha de Ouros, que é o complemento desse Rei de Ouros. Então, vocês realmente completamente equilibrados, tá? Para viver a carta que estava querendo aparecer aqui embaixo, o 10 de copas, tá? E aqui de novo, né? Com o Espírito Santo, com o pássaro. Agora me vem. Agora me vem Beautiful Day. Depois da tempestade, todas as cores aparecem do arco-íris. E Beautiful Day tem referência a duas passagens na Bíblia. Uma é o dilúvio. As duas têm a ver com o dilúvio, né? Com o arco-íris. E com o pássaro, o pombo, trazendo o raminho de planta, né? De que já tinha. Tinha terra, né, com planta nascendo. Então aqui é vocês protegidos, tá? Eu vejo que aqui tem uma egrégora de proteção de luz, de amor. Eu não sei quem faz esse exercício, né, de se imaginar
envolto em cores, cada um tem um jeito de fazer com a cor, você pode relacionar a cor dos arcanjos. Eu vejo que aqui algumas pessoas podem se mentalizar nessa. Envoltos da proteção arco-íris, tá? E isso é algo que protege você, que protege sua família, que tem uma menina, né? Como se o Rei de Copas estivesse mostrando algo para a menininha. E o menininho dormindo no colo da Rainha de Copas. E também tem aqui a corça e um filhotinho da corça. Então, assim, é uma integração de reino humano, de reino animal, embora a gente pertença também ao reino animal, né? Mas das flores, das plantas, dos elementais. Aqui tem beija-flor, aqui tem borboleta, tá? Aqui tem muita prosperidade. A base aqui dessa copa tem um peixe. Então, muita prosperidade, abundância. O rio da vida fluindo na direção certa agora. E olha que bonito. Esse tarô, ele é muito lindo. Eu não sei se vocês vão conseguir ver aqui. Acho que vai desfocar. Ele tá tocando a mão da rainha, né? Então, assim. Uma integração total de cuidado do casal para com o casal e para com os filhos, sabe? Dá uma paz olhar para essa carta, sabe? Então, realmente tudo no seu devido lugar. E essa mensagem de amor, agora me vem uma mensagem de amor, Léo Jaime. Essa mensagem de amor chegando como um raio, como um thunder aqui. Parece um quatro de paus, né? Podem ter pessoas aqui, inclusive, que podem receber uma proposta de relacionamento sério, assim, de compromisso mesmo, tá? Pode ser também algumas pessoas sejam pedidas em casamento, tá, pessoal? E eu sinto que aqui é como se isso fosse reavivar seu coração, como se fosse um desfibrilador no seu coração que. Eu tô com uma música do Nando Reis faz tempo aqui que fala a chama do seu coração. Acho que é Espera a Primavera. Isso vai. Aqui, 23 de dezembro, né? É como se você tivesse esperado a primavera inteira, todo esse processo finalizar. E agora que chegou o verão, vem o calor no coração aqui, né? Então é isso, pessoal. Uma mensagem até aqui breve, 33 minutos, mas bem direta. Depois vocês me contam quem teve esse presente de Natal, quem que o Papai Noel finalmente trouxe o presente, tá? Então, deixo um beijo a todos. Deixo um beijo para você, Chaminha. Feliz Natal. De saúde, paz, amor. Que Papai Noel seja bem caprichado com você. Te amo. Até o próximo vídeo, pessoal.